acreditar, não temos que lutar, só procuramos conhecer você nesse lugar. Não somos tão assustadores como pensa, apenas sobreviva até o dia clarear. É hora de tentar, não temos que lutar, só procuramos conhecer você nesse lugar. Não somos tão assustadores como pensa, apenas sobreviva até o dia clarear. Olá, não me lembro de já ter te visto por aqui. Apenas quero dizer que estou feliz por conhecer alguém diferente vivo entre nós. Espero te mostrar como é precioso nosso lar. Não há pra onde ir, não tem que fugir, só aceite o momento agora e precisa se decidir. A banda está completa e faltava só você, então pegue minha mão, agora é tudo que vai ver. Eu posso te espiar, meu olho vai brilhar, acho que vejo carne nova, eu vou verificar. Pela porta eu já posso te ouvir, tente sobreviver, a porta é bem ali. É hora de tentar, não temos que lutar, só procuramos conhecer você nesse lugar. Não somos tão assustadores como pensa, apenas sobreviva até o dia clarear. É hora de tentar, não temos que lutar, só procuramos conhecer você nesse lugar. Não somos tão assustadores como pensa, apenas sobreviva até o dia clarear.
Hã? Onde que eu tô? É fera, hein? Hey man, okay, I have some awesome news for you. First of all, we found some vintage audio training cassettes. Dude, these are like prehistoric. I think they were like training tapes for like other employees or something like that. So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attraction. Dude, that makes it feel legit, man. But I have an even better surprise for you. You're not gonna believe this. We found one. A real one. Hello. Gotta go, man. Well, look, it's in there somewhere. I'm sure you'll see it. Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found. Talk to you later, man. Welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza. Hello. Sai daqui, Chica. Por favor. Ai, ai! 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 Caramba! Deixa eu ir em paz! Eu vou pedir que não tá acontecendo nada. Deixa eu arrumar esse negócio aqui. Aí, pronto. Volto pro banco. Hã? Eita. Esse lugar. Ela tava aqui. Ela tá ali. Sobre a sombra. Hello. Hi. Ventilação. Cadê? Trava uma. Hello. Hi. Droga. Pronto. Sai, Chico. Jump.
boy. Huh? Ufa. Acho que tá agora, tá também. Hello. Hi. Like.